com isso? O que que você tá fazendo aí em cima? Hein? Hein? Você já deu tchau pro papai? Olha, ela sobe em tudo. Ela tá nessa fase de ficar escalando as coisas, né, amor? Cadê o papai? Foi embora? Foi trabalhar, papai? Fala tchau, papai. Dá tchau, papai. Papai. Fala. Papai foi embora já. Já foi trabalhar. Né? Foi embora, papai. Agora você vai almoçar. Mamãe tá preparando sua comidinha. Ontem eu fiz sopa de ervilha. Ontem à noite. Nossa, sobrou um monte. Olha a quantidade. Porque eu coloquei um pacote inteiro. Aí meu marido acabou almoçando sopa. Eu também vou almoçar. Jantei ontem e vou almoçar hoje. A única diferença é que eu não coloquei bacon. Então não fica tão gostosa. E eu coloquei aquelas linguiças fininhas. Ela não tá tão saborosa. Mas mesmo assim eu amo. Aí eu vou tomar uma sopinha mesmo. À noite eu como um lanche, que hoje é sexta-feira, né? Dia de gordice. Então eu vou almoçar a sopa. Nunca almocei sopa na minha vida. Vai ser a primeira vez. Eu acho que sopa combina com noite, não com dia, né? Mas enfim, como tem muita sopa, aí eu vou acabar tomando essa sopa mesmo. De noite, conforme for, eu ainda tomo mais um pouquinho, como um lanche, não sei. E pra Alice, né, ela não gosta muito de sopa de ervilha. Nem é bom eu dar por causa dos gases, né? Então eu vou dar arrozinho, feijão pra ela, peixe. Vou fazer um peixe que já tá ali, eu já congelei na quantidade certa, né? Então eu vou fazer uma porçãozinha de peixe, um purê de mandioquinha, arroz, feijão e eu vou tomar minha sopinha. Que hoje é dia de limpar a cozinha. Ai, Deus, né? Depois eu vou mostrar como que eu limpo esses azulejos aqui. Achei aquele joguinho da Flávia Kalina. A Alice tá amando. Nossa, muito bem feito. Muito bem feito esse aplicativo, olha. Esse aqui é de misturar as cores, né? Ela adora. Ela já domina o jogo já. Branco. Ah, branco com branco dá branco, filha. Ela faz as experiências dela aqui. Mas a Baby V, ai, muito bonitinha. Ela adorou. Ela monta os quebra-cabeças. Ela, nossa, joga bastante esse jogo. Só que eu baixei a versão com anúncio, né? Tô juntando crédito no Google Play pra desbloquear, pra não ficar esses anúncios chatos. Se bem que ela já sabe, né? Ela já sabe como fechar os anúncios. Ela já tá acostumada, ó, montando quebra-cabeça. Ela adora, ela adora. Nossa, ela monta assim na maior facilidade. Ai, muito legal. Vocês não baixaram, podem baixar que vocês vão gostar. Muito bem feito. Muito bem feito o joguinho. Tá errado, filho. Isso. Monta, monta direitinho. Com a maior facilidade. Ah, agora que eu vi que você tá de chupeta. Tira a pepeta. É muito bom. Então, enquanto ela tá distraidinha aqui, eu vou fazendo a comidinha dela. Tô aproveitando pra lavar um pouquinho de roupa, porque não tá sol ainda, na verdade, né? Tá. O tempo tá, parece que querendo abrir, mas tá com chuva até terça-feira, de acordo com a previsão do tempo. Então eu vou lavar um pouquinho. Comprei esse sabão aqui, Ariel, pra experimentar, né? Eu já comprei o líquido dele, ele é bom. Eu comprei em pó, não sei por quê, não sei se é impressão minha, depois vocês me digam. Mas eu acho que o sabão em pó ele limpa mais que o líquido, não sei por quê. Tinha uma época que eu só usava sabão líquido, mas eu comecei a reparar que o sabão em pó, não sei, eu posso estar falando muita besteira. Mas eu tô achando que o sabão em pó ele deixa a roupa mais branca. Nossa, muito tempo que eu não compro Omo. Antes eu achava que só o Omo que limpava, mas não é verdade. Eu comecei a usar brilhante e minhas roupas ficaram super brancas também. Então eu gostei bastante. Agora eu vou usar. Vou usar esse Ariel aqui, porque não tinha brilhante no dia que eu fui, que é um absurdo, né? Mas enfim, aquele supermercado que eu vou, ele não é muito bom, é um supermercado que tem aqui no bairro. Então eu acabei comprando esse daqui.
ele tava mais barato, né? Em época de crise a gente tem que economizar. Então eu vou usar, vamos ver. O cheiro? Nossa, o cheiro é muito gostoso. Vamos ver se é bom, né? Então eu vou lavar aqui. Vou colocar pra estender no varal de chão mesmo. No varal de chão que eu tenho aqui. E nem vou arriscar colocar no varal, porque se começar a chover eu vou ter que ficar naquela correria de tirar a roupa do varal, né? Aquela coisa toda de dona de casa. Então eu vou colocar aqui no meu pote de sorvete. Eu não gosto de deixar na caixa, porque eu acho que ele fica... O sabão em pó ele em pedra. Ele fica úmido, né? Como aqui onde eu moro é muito úmido por causa da serra, então eu acabo colocando nesses potes assim. É mais fácil pra pegar. Aí eu já uso com o dosador aqui. É, coloco acho que 3 pra uma máquina cheia. Não sei se eu coloco muito, mas outro dia eu vi, acho que na embalagem não sei o que. Não lembro qual sabão que tinha que ser 3. Então eu tô colocando 3, mas às vezes eu coloco 2,5, mais ou menos pra essa quantidade de água. E agora eu vou deixar. Adoro lavar roupa. Também, né? Não tem coisa mais fácil. Só colocar dentro da máquina e dá pra bater. Não tem segredo. Adoro estender, dobrar, passar, guardar. Enfim, olha, cuidar da roupa que eu mais gosto. É o serviço de casa que eu mais gosto. Meu marido fala, né? Mas você vai lavar roupa de novo? Eu vou, amor. Olha, tem tanta roupa aqui. Às vezes nem tem tanta assim. É pelo prazer de lavar roupa mesmo. Mas eu, até que eu juntei uma quantidade legal aqui. Hoje é dia de trocar roupa de cama. Então eu vou deixar lençol, essas coisas, pra quando abrir sol mesmo. É que aqui tem muita roupa da Alice aqui que eu preciso. Calças, né? Como ela tem pouca calça, então eu preciso lavar, não tem jeito. Então eu vou lavar um pouquinho de roupa enquanto eu termino a comidinha dela. Eu fiz um peixinho pra ela aqui. Gente, eu não sei vocês, mas eu não sei, eu não gosto de peixe, né? Eu odeio frutos do mar. Aqui tá o purê de mandioca, né? Minha panela tá horrível, tá descascando toda. Eu faço o peixinho dela, né? Tempero com alho, sal e tomate só, né? Eu não sei como preparar peixe. Esse daqui ele é, acho que é merluza, se eu não me engano. Daí eu faço assim, cozinho ele um pouquinho, né? Põe um pouquinho de água, deixa cozinhar um pouquinho, refogo primeiro, deixa cozinhar um pouquinho. Ela come, ela gosta. Eu nem provo, pra vocês terem uma ideia. Eu não consigo comer peixe de jeito nenhum. É uma das coisas que eu mais odeio. Então, como ela precisa comer, né? Então eu faço assim e ela come. Meu marido já comeu, ele gosta, ele come também. Mas, gente, peixe é uma coisa que eu não consigo nem pôr na boca. Odeio peixe, odeio. Mas eu não sou parâmetro, né? Eu sou muito chata. Muito chata pra comida, pra tudo, né? Então eu tô fazendo pra ela, que é importante, né? Ela come peixe. E daqui a pouquinho eu vou dar comida pra ela. Tô só terminando o purê de mandioquinha ali e já vou dar comidinha. Como diz no Masterchef, já empratei, né? Só que o meu prato tá longe de ser Masterchef. O que você vai fazer? Papá! Papá! Muito bem! O que temos aí hoje? Que é isso? Comida! Isso mesmo! Ó, purezinho, peixinho, arroz e feijão. Ó, garfinho e colherzinha. Ai, que gostoso! Ah, é o tablet. Tá brincando no tablet. Claro, né? Tem que ter o tablet na mesa. Ó. Vamos papar sua comidinha? Olha que delícia. Vamos ver se você vai comer o peixinho. Tá gostoso? Que bocão mais lindo. Vê se ela vai comer. Se ela não come, eu escondo no meio do purê assim, olha. Aí ela come. Vamos ver. Que delícia. Tá gostoso? Tá, né? Nossa, você não vai pôr tudo isso na boca, né? Ela ama purê de mandioquinha. Ama. Vamos ver o quanto que ela vai comer agora. Arrozinho. Aqui o arroz. Come. Arrozinho também. Minha Nossa Senhora.
coordenação dela melhorou muito pra comer. Gostoso. Mamãe vai pegar seu paninho pra limpar a boca. Bom, vou deixar ela comer, depois eu mostro quanto que ela comeu. Hã? Repete. O que você quer? Conta pra mamãe. Só deixou o feijão. Pouca coisa do arroz. Ela não tá querendo mais. Mas todo o peixe e o purê ela comeu. Tá ótimo. Né, meu amor? O narizinho dela tá querendo escorrer. Eu sabia que aquela vacina ia dar reação. Tinha certeza. Ontem eu senti ela um pouquinho quentinha, mas depois passou. Ela deve ter ficado só um pouquinho febril. E hoje tá escorrendo o nariz, coisa que já, ela já tinha sarado há muito tempo, né? Ou seja, né? Essa vacina é um porre. Eu sou completamente contra. Ontem eu li os comentários por cima, mas eu não respondi ainda. Teve uma que perguntou, né? Nossa, eu fiquei boba de ver, né? Como você também é contra a vacina, eu não dou vacina no meu filho. Gente, eu não sou contra a vacina, eu dei todas as vacinas na Alice. A única que eu sou contra é a da gripe. Gente, é um assunto polêmico, eu não quero falar porque tudo aqui no canal vira polêmica e vem um monte de gente me apedrejar, então eu prefiro não tocar no assunto. Minha opinião, eu sou contra e eu acho bobeira, tá? Eu não quero ficar falando sobre isso pra não dar polêmica aqui, tá? Eu não tô aqui pra falar pra vocês, não deem a vacina, olha, eu não dou, não é pra ninguém dar, pelo amor de Deus, sigam o coração de vocês. Eu dei por desencargo de consciência do meu marido, porque por mim eu não dava, tá? Enfim, vamos mudar de assunto, porque esse assunto é muito polêmico e eu não quero saber de polêmica aqui, chega. Eu acho que eu já sou polêmica demais, então eu prefiro não tocar no assunto. Bom, a Alice terminou de almoçar, então agora eu vou almoçar. Não tava afim de comer sopa não, mas eu também tô com preguiça de fazer comida hoje. Então eu vou só tomar a sopa mesmo, depois eu vou limpar essa cozinha depois que a Alice dormir. E hoje é dia de lavar cabelo, meu cabelo tá horrível, tá imundo. Eu fiz um rabo de cavalo, passei um gel pra abaixar os arrepiados, que eu odeio o cabelo que fica assim, sabe? Arrepiado, meu cabelo fica assim, gente, é terrível. Principalmente quando ele tá sem progressiva. Então, pra baixar eu passo, né, um gel, fica, a vaca lambeu, né, fica desse jeito maravilhoso que vocês estão vendo, mas faxina a gente não precisa ficar bonita, né, então, enfim, eu vou comer e depois eu volto. Nossa, por incrível que pareça, saiu o maior sol, consegui estender toda a minha roupa, encheu os três varais, que bom, assim já vai secando, né, e... Daqui a pouco é só dobrar. A Alice já espalhou todas as bolinhas da toquinha. Pergunto se ela quer guardar, né? Claro que não. Mas já vou colocar ela pra guardar. Não sei se eu cheguei a mostrar pra vocês. Acho que eu mostrei, né? Os vasinhos, né? Agora já estão plantados já. Aqueles ali no chão tem sementes, né? Que vamos esperar nascer. E eles são uns vasinhos, só falta agora colocar os laços. Mas eu acho que eu mostrei no outro vlog. Não tenho certeza, mas eu acho que eu já mostrei. Deixa a porta aberta pra entrar um ventinho. A Alice tá aqui pintando ainda. Preciso colocar ela pra dormir pra poder começar a fazer a limpeza na cozinha. Mas olha, se deixar ela pintar o dia inteiro, gente, como ela gosta. Ela fica folhando os caderninhos aqui e fica pintando com caneta, canetinha, com tudo. Isso aqui é um estojo velho que eu tinha, com um monte de canetinha, caneta que eu não uso mais. Ah, ela usa tudo. Amor, o que que você tá falando aí? A Tati. Amor, verdade. Nossa, que cor é essa? Minha Tati.
Ai, Deus. Que cor é essa? O blue, azul. Enquanto ela dorme, agora eu vou enfim começar a limpar a cozinha. Apagou. O vizinho tá fazendo barulho. Ô, tristeza, viu? Nunca vi gente fazer tanto barulho que nem esses vizinhos aqui. Aí, enquanto ela tá aqui descansando, agora eu vou cuidar ali da cozinha, né? Tem que limpar, lavar louça, vou limpar esses azulejos aqui. Ai, olha o barulho, gente. Ninguém merece. Só eu vou ficar muito brava se acordar isso. Eu vou fazer uma mistura pra limpar esses azulejos com água, né? Vou pôr aqui no balde água. Vou colocar detergente um pouquinho, porque tem que fazer uma espuminha, né? É, e esse detergente aqui, ele é neutro. Eu não gosto de detergente neutro, porque não tem cheiro de nada. Eu gosto que tenha um cheirinho. Mas, enfim, esse é o único que eu tenho por enquanto. Vou colocar um pouquinho de bicarbonato e um pouquinho de vinagre. Tem gente que limpa a casa só com vinagre e bicarbonato. Isso aqui é uma mistura milagrosa que limpa mesmo. E é ótimo pra tirar gordura. Só que como eu tenho só isso de vinagre, vai dar, entendeu? Então eu vou diluir na água, vou colocar um pouquinho de detergente só pra fazer um pouquinho de espuma e depois quando eu for enxaguar a espuma, eu vou finalizar com o meu maravilhoso Cif desengordurante. Eu limpo primeiro com a buchinha e depois eu vou pegar um pano limpo desse tipo aqui, que ele é bem absorvente, eu gosto bastante, e depois eu só enxago. Ai, gente, vamos lá. Então eu vou, já tirei tudo aqui da cozinha, do chão, né? Tá tudo... Só aqui que não, ali depois eu vejo. Hoje o foco é os azulejos. É que não dá pra ver pela câmera, eu acho. Mas os azulejos, eles ficam tudo engordurados. Fica muito feio. Como a minha cozinha é muito clara por causa dessa lâmpada aqui, ela é muito forte. Então aparece de longe a sujeira. Então eu preciso limpar. Então vamos lá. A Alice deu uma acordada agora há pouco com o barulho, mas ela dormiu de novo. Então eu vou fazer a limpeza aqui dos azulejos e chega. Essa semana chega. Só vai faltar depois a sala. Mas aí a sala meu marido vai limpar pra mim amanhã, eu acho. Né? A sala é ele que limpa, porque ele desencosta tudo, limpa tudo, por causa de bicho, aranha, essas coisas. Ah, então vamos lá. Se eu ficar gravando aqui, não vou conseguir limpar minha cozinha. O lugar mais complicado de limpar é lá em cima, porque a pia não aguenta se eu subir. E aqui eu não alcanço, né? Porque eu tenho esse meu tamanho todo de 1,60m, né? Sou muito baixinho, então não alcanço. Então sabe qual é a gambiarra que eu faço? Tcharam! O rodinho da Alice, tá vendo? Ele é pequenininho. Daí eu subo aqui nas escadas e aí olha que beleza, alcança. Então, ó, vai até lá em cima. Então o que, que eu faço? Eu coloco o pano aqui, passo o produto e limpo ali. Não é a mesma coisa se eu esfregasse com a buchinha. Mas pelo menos limpa, né? Ali vai ser só com o Cif mesmo. Mas pelo menos fica limpinho. Gambiarras, a gente vê por aqui. Ai, que beleza. Perfeito. Agora, como tá bem manchado o azulejo, porque eu não enxaguei, aí eu peguei um pano limpo. Aqui dentro tem Casa Perfume, né? O azulzinho que eu gosto. Então eu vou enxaguando esse pano aqui. Mas aí pra tirar o excesso, eu vou espirrando o Cif no pano, passando e depois eu enxago na água com perfume. Na água com Casa Perfume. Só pra dar um cheirinho, né? Aí fica bem manchado, né? Vamos lá. Chão brilhando, tudo limpinho. Agora eu tô deixando secar, né? Esperar secar e só fazer os retoques depois. Limpar o vidro, a porta, ai meu Deus. E colocar as coisas no lugar, né? Que eu coloquei aqui. A Alice ainda tá dormindo, só que já tá na hora dela acordar praticamente. Deixa ela dormir mais um pouquinho só. Hoje é sexta-feira, né? Ela vai dormir tarde mesmo, que eu sei. Ai, tô cansada. Mas pelo menos os azulejos ficaram limpinhos. Saiu toda a marca de gordura. Tive que passar um terceiro pano ainda, úmido, porque ainda tinha ficado mancha. Agora já... Agora saiu todas as manchas e tá tudo limpinho. Ai, que alívio.
Uma delícia, né? Cheirinho de casa limpa. O duro é ter que limpar. Mas o cheirinho que fica depois é muito bom. A cozinha já tá toda em ordem. Já coloquei tudo no lugar, já secou. Tudo bonitinho, limpinho. Só esqueci de pôr o relógio ali. A Alice já acordou, tá aqui comendo um pouquinho. Tá comendo as bolachinhas dela, né, filha? Tá assistindo aqui os canais que ela gosta de criança. E agora só falta eu recolher a roupa e chega por hoje. É, as roupas estão ali ainda. Ainda não recolhi a bagunça, vou pedir pra ela me ajudar. E por hoje é só. Eu vou ficando por aqui, pessoal. Ainda tem um montão de coisa pra fazer. Ainda tem que lavar meu cabelo. Tem que arrumar lá em cima, tirar a roupa de cama, colocar pra lavar. Enfim, né? A rotina não acaba nunca. Dona de casa não tem sossego nunca. Quem falou que quem fica em casa não tem serviço, né? A gente sempre tem um monte de coisa pra fazer. Então hoje eu vou ficando por aqui. Lembrando que agora a vlog é só na segunda-feira, tá? Segunda, sexta, de sábado e domingo não tem vlog, tá bom? Um beijo e até segunda. Tchau, pessoal!